Ρόδο, το αράπο που μου γάρου, μάνα του Ιησούδε. Ρόγε ο βάρα, μάνα του Ιησούδε. Αρώνια του λέρω, γιώτα, μάνα του Ιησούδε. Πεσάτε, αρέω. Oh,
É o novo documento aqui do Pajé, né? Com relação à chegada, o que estava faltando no Apiguaçu para reforçar o Apiguaçu, para reforçar a retomada. Então, todos os pajé, Kaiowá e Guarani, sentaram e falaram e botaram no papel para poder, daqui para frente, não venha faltar dentro da reunião do Apiguaçu essa preparação que acontece em cada retomada. Então, estão preparando isso aqui para uma preparação de retomada de cada comunidade que vão entrar na retomada. Então, é um novo canto, é um novo documento que surgiu nesse Apiguaçu, nesse momento.